O marinheiro português, o que tem medo do mar, e nós estamos até na raia de caralho. Era para o meio do dia. Rodrigues. Até nada a saber, o gajo me deu um prato, Rodrigues, Miguel, e o cozinheiro que era José, Armindo, os filhos. A idade do José. Não havia aquelas câmaras que eu agora, mas o Rodrigues. Os primeiros da terra ou no mar, ouvir as velas, as janelas, soltam logo as velas para as conquistar. Chega não? Chega! Chega! Chega, então ainda não pus. É melhor da pior do gajo do meu pé. Pai. Eu é que não dava jeito nenhum vir ali para. E por acaso, vinha da China? Vinha da China? Limão, já, vinhas tempo. Hã? Vinhas tempo? Não! É que eu apanhei um táxi, trazia a caixa, estava cheia, estava. E adriado, não é? Quando é que você estava a ver? E então? Estou agora de vez para os portos, será que eu vejo para os portos? Não, não, não. Montanha. É a montanha? Não. É para dizer. Anjin! Anjin! Não! Passa por ali, passa da casa para a gira, vou por lá. Então, estava pesado mesmo. Então, se vai estar mais cansado, apanha um táxi para casa. Apanha um táxi, o táxi não chega ali à rotunda. Os gajos podem seguir, tem que dar a volta, tem que ir ao caso, como é que chama aquele hotel. Olha, então, tem que ir à velocidade, 5h30, até 5h30, ao Altira. Porque eu, ao Altira, disse, eu pagava 7h65 para estar com as táxi. Não, isto é filme. Eu sei que são. Agora, a maior pista é de comprimento. Se quiser aterrar com 300 euros, não pode. É sobre isso, não pode. Não há pista. Queres usar a minha câmara para fazer alguma coisa? Não, aquele. Não, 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 não,
Vais aos números que ligaste, se não corra quanto tempo. Já foi várias. Já foi, não foi desta vez. Isto é filme, isto é filme, é filme. Isso é mais, olha que tu não conheces essa porra, não sei se olha, olha ele a esconder o cigarro. Foi no canal porno. Não. Eu posso perguntar. Então, e tu? Chega a Belém, um rujo deita a mar, a mulher que lhe convém. Salgadas pelo mar, as nossas bocas vêm procurar o mel que os beijos têm, que é tão bom para as adoçar. Chega, ah,
nada mais. Desta vida nada mais. Eu vivi para te beijar. Para a vida.
chegou aqui porque as rosas da manhã. Pior, tem 40 minutos. Carinhas, não teme na vida, também as não tem na morte. Morrer. Como amigo Matias. Para ninguém as portas. Não sei, é capaz, para ti. Você que está a falar, já tocou aqui umas coisas. Nem sequer. Quantas cartas? Minhas portas.